Bom, hoje a gente vai pintar esse desenho aqui. Ele tá no livro Cozy Time. E ele é a página 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, ele é a página 10. Vamos lá? A primeira coisa que a gente vai fazer são os efeitos de iluminação aqui das velas e da lareira. Então, a gente vai pintar de amarelo, onde a gente acha que vai incidir a luz direta da vela e do fogo aqui da lareira. Bom, agora a gente já passou o amarelo em todas as partes que a luz incide diretamente. Vamos fazer o efeito aqui da lareira primeiro. Então, a gente precisa fazer um degradê aqui de iluminação. Então, depois do amarelo, a gente vai pegar uma cor laranja ou bege. Vou pegar aqui primeiro um bege, 36. E ir fazendo aqui em volta. Ele parece muito escuro no começo, mas depois ele vai clarear. Depois aqui, acho que eu vou usar um marrom, o 95, pra fazer o fundo aqui da lareira. E aí, vou aproveitar esse mesmo marrom pra pintar aqui a lenha. E aí eu vou usar o laranja aqui pra dar o efeito do fogo. Vou fazer com o laranja, 23 e o 14. Vou passar mais um pouco de amarelo aqui pra esfumar esse marrom aqui. Pronto. E aqui, pra essa pedra, eu vou fazer um degradê com cinza. Então, eu vou usar os dois cinzas que eu tenho, que é o CG1 e o CG5. Então, primeiro, eu passo o mais claro aqui. E depois eu venho com o mais escuro pra fazer outra parte que falta. Daí a gente volta com o cinza claro de novo pra esfumar aqui, na divisão entre os dois cinzas. Agora, eu quero fazer um efeito, fazer vários tijolinhos aqui na lareira. Então, a gente vai usar várias cores pra serem vários tijolinhos de cores diferentes, tá? Então, vamos escolher o 36, que é um bege, bem clarinho. Vamos usar também o 97, que é um marrom bem clarinho. O meu tá falhando um pouco, então não sei se vai funcionar. O 95, que é um marrom. E vamos usar também o 23, que é um laranja, e aí a gente vai ter tijolos dessas 4 cores. E aí a gente pode ir fazendo meio no aleatório mesmo. Então, vou começar aqui com o 36. Eu gosto de fazer primeiro onde tem o desenho do tijolo.
um ponto importante também. Bom, a gente fazer uma base desse tijolo aqui primeiro. Então, a gente vai pegar um bege bem clarinho, que é o 25, e pintar toda a lareira aqui primeiro. Não tem problema se ele ficar um pouco manchado, porque a gente vai fazer outros tijolos aqui por cima, tá? Ok, vou fazer aqui em cima já também. Pronto. Agora, vamos fazer os tijolinhos, né? Então, vou pegar, por exemplo, o 23 aqui, o laranja. E aí, vou desenhando. Tentando deixar mais ou menos do tamanho dos tijolinhos que já existem. Vou vir com um marrom agora, 95. Então, depois de fazer vários quadradinhos aqui, aleatórios, eles ficam assim. Aí, pra essa parte aqui da lareira, eu vou fazer com um marrom mais escuro. Eu vou pegar o 91. E aqui embaixo também. Nas velas eu vou usar um lilás bem clarinho. Daqui a pouco ele vai clarear mais. Aí aqui, pra essa árvore, eu vou usar o 43, que é um verde escuro. E aqui na base, vou usar esse rosa, número 3. E aí, eu vou pintar aqui dentro com o 67. E vou fazer alguns pontinhos de neve. Depois eu vou vir com o 178, que é um azul bem clarinho. E vou pintar por cima. Aqui eu vou usar um roxo. E aqui nas folhas um verde claro.
Agora eu uso a caneta em gel para fazer alguns detalhes a mais aqui. Bom, agora, então assim ficou a nossa lareira. Agora, para as cortinas, eu vou pegar um lápis pra gente fazer um quadriculado aqui bem clarinho pra ser o nosso guia. Vamos lá. Agora aqui nas cortinas eu vou pegar um lápis pra fazer umas marquinhas bem clarinhas pra fazer um tecido xadrez. Se você achar muito difícil de fazer assim, você pode pegar uma régua também pra te ajudar. Depois que você fizer, dá uma olhada se não ficou muito escuro, passa um pouquinho a borracha assim por cima, porque é pra ser só uns tracinhos de guia pra você fazer o xadrez, tá? Mas eles não podem aparecer muito. Beleza. Agora eu vou pegar o número 7 e vou pintar uma linha assim, uma linha não. Então, vou pintar essa primeira linha aqui. E aí a segunda eu não vou pintar. Depois eu pinto a linha seguinte. Pronto. Agora a gente vai fazer as linhas horizontais. Agora, para as linhas horizontais, eu vou pegar o 25, que é um bege bem clarinho, pra fazer. Assim que eu pintar aqui, talvez fique um pouco escuro, mas logo ele vai clarear. Então, eu pulo primeiro aqui e vou pro segundo. Que a gente borrar, depois a gente passa um rosinha aqui de novo. Bom, então, ficou assim a nossa cortina quadriculada. Agora, eu vou pintar essa parte aqui de cima com o 104. E pra essa janela aqui, eu vou fazer como se já estivesse bem escuro. Então, eu vou usar o 74 pra fazer o céu.
Vou usar o 95 para fazer aqui um efeito de madeira na janela. Então, para fazer esse efeito, a gente vai fazer algumas marcas. Daí a gente deixa secar um pouco. E depois faz outras marcas próximas. Então, ele dá esse efeito aqui. Para pintar toda essa parede aqui, eu vou usar um verde bem clarinho. Bom, depois de pintar com quadriculado, eu vou fazer uns coraçõezinhos na parte branca. Aqui. E aí, vou pegar a canetinha em gel pra fazer uns detalhezinhos na parte vermelha. Vou pegar um número 3 e fazer um contorno aqui nos corações. Bom, vou terminar aqui a parte da janela. Bom, vou fazer o ursinho com o marrom. Aí eu gosto de vir com um marrom mais claro pra fazer essa parte aqui. E um bege pra fazer as orelhinhas e as bochechas. O narizinho também. Bom, vou fazer essas canequinhas aqui. Vou fazer laranja. Vou usar o cinza pra pintar essa parte aqui do livro.
tapetinho aqui, eu vou fazer ele azul com verde. Então, eu vou fazer uma linha azul. Esse aqui eu vou usar o 67. Vou usar o 67 também aqui, nesse travesseiro. Esse gatinho aqui, eu vou fazer com um cinza bem escuro. Bom, e esse é o resultado final do nosso desenho, já com algumas sombras e mais detalhes também de iluminação. Se você gostou, clica aí no gostei, se inscreve no canal para acompanhar mais tutoriais de como pintar esses livros de colorir.